amigo, minha irmã, vamos começar, meu irmão e minha irmã, né? Vamos começar mais um dos nossos vídeos aqui do curso de missões, aliás, curso da história da igreja. Olha, hoje a gente vai falar sobre um dos movimentos mais apaixonantes, tá? De toda a história da igreja, que foi o movimento morávio. É o movimento morávio que surgiu nas terras do conde Zinzendorf, na Alemanha, tá? Em 1722. Qual é a história dos morávios? A história é a seguinte: em 1722, um grupo de refugiados protestantes se refugiou nas terras do conde Zinzendorf, tá? Na Saxônia, que é uma província da Alemanha, né? Uma região da Alemanha, inclusive, bem importante. E Zinzendorf, eles tiveram a sorte de se refugiar nas terras dele porque era um cara crente, um homem piedoso, um homem amoroso, um homem amável. E ele permitiu que esses refugiados se estabelecessem nas suas terras. Logo, isso se espalhou e muitos refugiados protestantes vieram. Por causa de perseguições e tal, eles vieram para as terras do conde Zinzendorf, onde encontraram segurança, tá? Ali na propriedade dele se formou a comunidade de Hermut, tá? E muitas pessoas vieram, né? Os protestantes vieram para ali. Quando essa comunidade se estabeleceu, foi a comunidade de Hermut, aqueles crentes que estavam ali começaram a debater teologia e surgiram graves divergências teológicas, né? Sérias divergências. Até no meio da igreja as pessoas estão lutando para sobreviver, mas eles estão brigando por teologia, tá? O conde propôs um pacto de unidade para aquela comunidade, todos assinaram. Então todos começaram a viver uma vida de unidade, apesar de discordar de uma coisa ou outra, mas essas várias visões teológicas, elas foram unidas debaixo de um só pacto proposto pelo conde. O que acontece? No dia 13 de agosto de 1727, um avivamento foi derramado na reunião de oração. Eles tinham reuniões de oração, inclusive eles tiveram uma reunião de oração que durou por 100 anos, tá? Os morávios, a igreja de Houston segue nessa linha, tá? Segue nesta linha. Então, um avivamento foi derramado numa reunião de oração em 1727. Um tempo após, o conde conheceu um escravo, tá? Da ilha de São Tomás. O nome do escravo era Anthony Urich. Aqui é a minha cola. Vou mostrar para vocês. Aqui é a minha cola, tá? O conde conheceu o Anthony Urich, tá? Que era um escravo da ilha de São Tomás, e ouviu dele o apelo, né? O Anthony Urich era cristão, se tornou cristão, e ele fez um pedido, ou ele fez um apelo, tá? Ele fez uma lamentação diante do conde, disse assim, ó: se apenas alguns missionários viessem à nossa terra. Esse foi o apelo dele, e isto acendeu uma chama de missões no coração do conde Zinzendorf, tá? E contou a história de Anthony aos irmãos morávios. Quando ele chegou, né, ele conheceu o Anthony Urich tinha uma viagem, mas quando ele chegou na comunidade morávia, ele contou essa história, tá? O que que acontece? Alguns rapazes solteiros já estavam orando, tá, para serem enviados para missões, né? Alguns rapazes já haviam decidido ir para missões, estavam orando e já tinham decidido ir para missões na primeira chance que tiveram, tá? Leonard Dober se ofereceu para ir à ilha de São Tomás. E a verdade é que naquele momento as igrejas protestantes não tinham enviado missionários. A reforma protestante não se preocupou muito com essa parte de um envio de missionários para outras nações, tá? As igrejas, propriamente dita igrejas enviando, foram poucas. A gente tem o caso, como eu já falei aqui, de Calvino, de ter enviado missionários para o Brasil. Porém, essa questão do envio de missionários não era maior tradição, tá? Inclusive, dos morávios, dos jovens, nenhuma igreja quis apoiar e sustentar aquele empreendimento missionário, tá? Nesse momento, ainda nenhuma das igrejas protestantes havia enviado missionários, e depois de alguma resistência, decidiram
enviar o jovem. Era um marco histórico, o primeiro missionário enviado pelas igrejas protestantes, tá? Em 21 de agosto de 1732, Dober, junto de David Nitzmann, foram enviados com a bênção do conde. Após 10 semanas no mar, tá, eles chegaram na ilha e encontraram os irmãos de Anthony. Então eles tinham um modo para chegar na ilha, que é uma ilha de muitos escravos e tal. Eles queriam pregar os escravos, aos negros ali da ilha de São Tomás. Eles se encontraram com os irmãos do Anthony Urid, tá? E durante 10 anos, os irmãos morávios, eles pregaram, né, nas ilhas orientais, nas Índias, e 13 mil pessoas foram batizadas. Foi um sucesso o trabalho dos irmãos morávios, tá? Eles foram um sucesso de missões. Como eu já falei, eles iniciaram a reunião de oração que durou 100 anos, e enviaram mais missionários do que todas as igrejas antes dele, inclusive a igreja apostólica, tá? O que acontece? Eles enviaram mais missionários, eles nasceram no século 8, 18º, e enviaram mais missionários do que todas as igrejas antes deles. Tá? Se você for ver na biografia de um missionário que foi para a Índia, um missionário que foi para a Birmânia, esqueci agora qual missionário que foi para a Birmânia, eles chegam em um lugar nas montanhas onde já existia uma igreja morava. Eles chegaram em lugares que depois, os caras que foram para a China, para a Índia, para a Birmânia, para esses países, eles foram desbravar esses países, mas quando eles chegaram, tinham igrejas moráveis estabelecidas. Algumas igrejas, evidentemente, que tinham sido abandonadas, mas igrejas que os moráveis já haviam fundado nesses locais. Foi a reunião de paixão que brotou em uma reunião de oração. A paixão por missões vem de uma reunião de oração, tá? Eles fincaram a sua bandeira em quase todos os lugares inóspitos do mundo. Então, boa parte do mundo conhecido, eles fincaram as suas bandeiras de missões. O lema deles é: o nosso cordeiro venceu. O cordeiro precisa receber a recompensa pelo seu sacrifício. Eles queriam honrar Jesus com missões, tá? Foram um dos movimentos mais apaixonantes. Esse curso a gente está dando aqui um panorama, mas se fosse você, eu me dedicava à história dos irmãos morávios, porque é uma história maravilhosa. Todos esses movimentos que a gente está falando, os pais da igreja, é importante que você procure entender melhor, buscar entender, buscar aprender, mergulhar na história, tá? Porque foi uma história esplêndida, a história do sucesso dos irmãos morávios, tá? Que começou com refugiados, sendo recebidos por um conde, uma briga teológica, mas se tornara a maior igreja missionária, talvez, de todos os tempos. Tá? Um grande abraço.